Caralho, que da hora, velho. Olha o barulho, tio. O bagulho fica... Rolê na quebrada. Mano, que bagulho da hora, tio. Sem palavra, não tem nem palavra, mano. Tô até sem palavra, tio. Puta que barulho gostoso. Oi? Ô, louco, tem que tomar cuidado, caralho. Quê? Entendi nada que você falou. Ah! Verdade. Galera, o bagulho ficou da hora. Ah, Anderson, você tá muito calado no vídeo. É só pra você escutar o barulho. Ela e dá uma acelerada, tira